Quero dar um salve pra Verônica para todos os amigos que deixam nos comentários. Começando essa semana com esses mega modelos para vocês poderem ter de coleção. Aqui, tô fazendo com o save da vovó Patrícia, com requerimento de Save Wizard, com os links de compra na descrição. E esse merge vocês fazem com o método de dois consoles com apenas duas rodadas para fazer esse full merge de colete de magnata por versão mulher. Essa semana que apenas está começando com muita coisa legal para mim poder subir para vocês aqui no canal. Então. Começando aqui nesse espaço vazio que vocês estão vendo no homem, vou mostrar transferindo aqui com o save da vovó Patrícia. Começando nesse primeiro, vindo em macacão, Comprando o número 25, macacão selvagem. Aqui eu transferi as roupas da mulher para ele para não perder nenhum conjunto. E no espaço vazio, montando a regata branca, vocês vai estar tá deixando em botas agora, vocês vai estar tá vindo em mocassin, deixando a mocassin couro laranja. Na sequência, vocês vai estar tá vindo em luva número 12, Tática Selva Clara. Esse é um modelo bem legal para vocês poderem ter de coleção. O primeiro vocês vai estar tá salvando com o nome de Camuflada Verde. Vamos pular para o segundo conjunto. No segundo, em calças cargo, vocês vai comprar a número 10, Cargo Areia. Na sequência vocês vai estar tá vindo em sobretudo a número 10 fechada, selvagem. Vamos deixar? Vocês vai estar tá vindo no menu de interação em estilos, vai vir em capuz e vai estar tá deixando com Vamos estar tá vindo agora em bota emborrachada. Vocês vai estar tá comprando pela emborrachada musgo a número 35 para dar umas nadadeira bem legal. Vamos salvar o segundo conjunto com o nome de blusa camuflada. E feito isso, agora vocês vão estar tá buscando pelo Full Merge, esse que vocês fazem em duas rodadas com o método de dois consoles, com colete de magnata, suíte logo Itália e cinto a escolha. Esse Full Merge, para vocês fazerem com o método de um console depois da preparação para poder estar tá bugando em qualquer roupa que vocês tenham, vai estar tá salvando com o nome de bugar assim. O primeiro conjunto já está pronto. agora vamos estar tá vindo para o segundo. No segundo vocês vai vir em macacões agora, número 26 Macacão Militar Aqua Regata branca, mocassim couro laranja em luvas número 12. Vai estar tá salvando esse conjunto com o nome de camuflada azul. Vamos estar tá vindo no próximo a cargo areia número 10, vocês vai deixar? Em sobretudo dessa vez, fechada militar aqua número 11, vamos deixar? Vamos tá vindo em estilo e capuz, vocês vai tá deixando com? Na sequência, vocês vai estar tá vindo cá onde fica as botas emborrachadas e dessa vez de baixo para cima vamos estar tá deixando a número 51 emborrachada cinza e rubi que vai dar umas nadadeira azul muito legal. Então agora vocês vai estar tá salvando aqui para baixo essa preparação para nós poder estar tá transferindo. Salva com o nome de blusa camuflada. O merge vai estar tá salvando aqui para baixo com o nome de bugar E agora apenas vamos estar tá fazendo o seguinte. É o momento que vamos estar tá passando a roupa. Então para isso vamos estar tá mudando para o personagem que queremos receber as roupas. Força o círculo laranja. Vem no trocar personagem. E assim que vocês nascer no personagem mulher. Eu vou estar tá vindo para o modo história. E vou carregar o save da vovó Patrícia. Eu sempre deixo em segundo para não nascer com o save bugado. Então assim facilita mais para mim poder nascer com o save normal. Então eu vou estar tá carregando com o link na descrição do save. Vocês vão estar tá nascendo aqui perto da delegacia. A pena vai estar tá vindo em GTA Online e sessão apenas pena por convite. Agora vocês não precisa mais ter corrida GTA. Nasceu aqui no feminino, vai clicar em sair do GTA Online novamente. Vocês vão estar tá nascendo em ponto aleatório. A Pena vai estar tá pegando uma distância e depois vai estar tá olhando para trás que a vovó Patrícia vai aparecer. Caso ela não aparecer, vai para o criador e volta para o modo história. Coloca em cima do Maico, aí vai virar ela. É, pede o Buzzard, vai estar tá vindo até a localização do peyote. E aqui a Pena vai estar tá apertando seta para a direita para poder estar tá comendo o peyote. E assim que vocês virar a ave a pena vai segurar a seta para a direita para tá desalucinando e assim que tiver nessa tela bugada de desalucinação entra numa sessão apenas por convite e assim que vocês nascer na sessão apenas por convite simplesmente volta para trocar personagem e agora vocês vão selecionar o personagem que colocamos as roupas no caso é o masculino então eu vou selecionar ele se fosse no feminino eu ia selecionar nela vai ficar um minuto e meio nessa a tela infinita de se carregando apenas aguarde por essa mensagem porque é ela que queremos, o limite de tempo foi excedido, apenas clica X de continuar e podemos considerar que a roupa foi transferido com sucesso, vai cair para o modo história e assim que vocês nascer no modo história, apenas vai estar tá fechando o jogo e vai fazer uma tela de calibragem, porque se não fazermos essa tela, não conseguimos acessar online, é muito importante fazer essa tela de calibragem, fez nasceu no modo história, aqui eu na save, nasci no meu save normal, apenas vou entrar numa sessão. Já vou para pública aqui. Observa que transferimos tudo com sucesso. A pena vai estar tá vindo cá em macacão. Esse preto de corrida, vocês vai comprar. Vai estar tá salvando perto do camuflada verde. E agora vai estar tá entrando no porco fardado, deixando a posta de jogador. Primeiro, assim que você chegar perto das transferências, observe que eu não perdi nenhum traje, vai bugar em cima do camuflado verde. Temos que retirar dessa forma primeiro para bugar depois, com meia na canela para virar, para passar as nadadeiras. Retirou assim, vem na loja, embota, vai estar tá mudando novamente para ficar desse jeito. Agora sim, vocês vai estar tá salvando aqui excluindo o primeiro e salvando perto da blusa camuflada e agora sim vocês entram no porco fardado deixando a posse de jogador. A pena vai estar tá passando a seta em cima de blusa camuflada em bugar. Vai ficar assim. E no fundo disso tem um bustier escortado com aquele full merge que criamos. Retira assim com a toquinha levantada. Que vai bugar assim. Nasceu, na sessão, sumiu a toquinha, abaixou. Registra como chefe, gerenciar estilo, esquerda e direita. Vai voltar a toquinha. Vai estar tá salvando aqui no primeiro slot. Coloca os braceletes tanto no braço esquerdo. E no braço direito, e agora vocês vai fazer o seguinte: fecha o jogo e abre novamente. Vai estar tá nascendo a isso para não nascer com pano preto dentro do serviço titânico. Vem cá em boné selvagem, vai estar tá salvando assim, porque assim que passarmos a máscara química, vai quitar a máscara e o boné junto. Essa dica é bem legal: correu na frente do telescópio, seleciona o conjunto, não pode montar na moto agora, vocês vendem a pé até a loja. É, de máscara, isso para não desbugar a toquinha. Salvo assim, agora sim, vocês vai pedir a moto do, e vai estar tá vindo até a loja de arma. E quando chegar na loja de arma, apenas clica no conjunto para a toquinha voltar assim. Então Espero que todos até tenham entendido, agora vamos estar vindo em missões, um serviço titânico, confirma isso para depois nós não precisar vir de a pé até aqui, então já fazemos esse procedimento antes, observa que vai quitar o chapéu e vai quitar a máscara, a pena vocês vai estar salvando e vai comprar qualquer calça social aqui dentro e vamos estar vindo em coletes, compra o primeiro, sai do serviço, aqui a pena entra na sessão pública, Agora sim vocês entram no porco fardado, deixando a posse de jogador. E a pena vai passar a seta para o novo traje zero. Vai bugar assim para vocês. Esses mega modelo para vocês poderem ter de coleção. E agora vamos retirar o próximo também. Vocês podem bugar um biguinês e passar o bonezinho também. Pelo telescópio, vocês vão colocar o boné e o bignês para bugar nesse conjunto, e depois de a pé, chega até a loja do chapéu e salva. Nasceu na sessão de a pé, vocês vêm até aqui é para não desbugar a, a toquinha, aí sim vocês colocam o bonézinho pela frente e salva, ou depois vocês colocam em outro conjunto o boné e o bignês corre na frente do telescópio e bugam nesse conjunto. Então já escolhi esses baixos que eu já retirei, e agora vamos estar tá retirando o próximo também. O próximo, vocês vai comprar esse macacão azul. Vai estar tá salvando perto da camuflada azul. Entra no porco fardado, deixando a posse de jogador. Passa a seta para retirar, primeiro, assim a camuflada azul. Retirou assim, coloca as botinhas para virar a meia na canela. Agora vocês vai estar tá excluindo essa camuflada azul que fica perto do blusa azul e salva junto aqui. Agora vocês entram no porco fardado novamente, passa a seta em blusa azul em cima de bugar para ficar assim para vocês também. Retira com uma escuta LCD assim que nasce na sessão. Vocês correm na loja de arma para poder salvar para não desbugar a toquinha. Se vocês montam na moto, a toquinha desce. Salva. Na sequência vocês vem cá em boné militar, coloca por esse e salva no primeiro slot. Feito isso, vocês vai fazer o mesmo procedimento de fechar o jogo e abrir novamente isso para não nascer com pano preto, não nascer bugado. Somente quando é transferência assim com crampos não precisa. Fumigadora corre na frente do telescópio travou assim. seleciona o conjunto para bugar. Agora vocês vêm de a pé até a loja do chapéu. Salva. Assim para a toquinha não descer Agora sim que vocês salvou Já pode pedir a moto E pode estar tá vindo até a loja de arma A toquinha vai descer Mas como salvou Quando vocês clicar vai voltar assim normal Aí vocês agora entram novamente no serviço titânico E aqui dentro Observa que vai quitar o chapéu Vai quitar também essa máscara e agora vocês salva, porque agora vocês podem escolher qualquer cinto, mas eu vou estar tá fazendo com manga longa também. E se transferir a manga longa preta, aí vocês podem bugar a preta também. Façam o mesmo procedimento para bugar. Entra aqui dentro novamente, dentro do serviço porco fardado, deixando a posta de jogador. Simplesmente vai estar tá passando a seta para o primeiro que vai bugar, desse jeito. Depois vocês passam o Big Nays e passam o boné pelo telescópio. Eu espero que vocês tenham gostado. Que todos nós começamos uma boa semana. Um forte abraço do Maninó que fica na paz todo. E até o próximo vídeo que sai no canal No Capricho. Fui!